Olá, olá pessoal, aqui é Araújo para o canal Caps Lock e esta é a Tokyo Game Show 2015, começando forte, mais ou menos, depende do seu ponto de vista. Um dos anúncios que nós tivemos foi o novo King of Fighters 14, anunciado pela SNK. Você viu o vídeo da conferência completa com as minhas reações ao vivo, você viu que eu fiquei muito empolgado. Porque é um novo King of Fighters, é claro que eu fico muito empolgado. É um jogo de luta importante para o público brasileiro em geral, adora King of Fighters. E eu curto muito a série também. E claro, quando eu vi um novo jogo, era um jogo que eu esperava que essa franquia tivesse morta. Mas ver um novo jogo realmente me deixa animado. Não é uma máquina de pachinko, é um jogo de luta. E é a continuação da série. Mas aí a gente passa o hype e assiste de verdade com um pouco mais de atenção e análise crítica. E é para que estamos agora. O que nós recebemos foi um trailer de alguns segundos. Foi realmente muito curto. E não mostra muito, não mostra quase nada. Nós temos o Kyo, nós temos o Yori, e nós temos eles lutando, entre aspas. Eu uso o termo frouxamente falando. Então vocês estão vendo agora o trailer em câmera lenta, que é o que a gente vai mostrar aqui, para que vocês possam realmente analisar. E King of Fighters em 3D é estranho, não que não possa ser feito. Guilty Gears, Mortal Kombat, Street Fighter 4 e 5 são jogos em 3D, e eles lutam em 2D, a luta acontece num plano 2D. Então é possível de fazer, é algo que pode ser feito corretamente. Mas, nossa, cara, não é. Esses personagens não são bons. Esses designs não são bons. É tudo tão cru. Eu escolho optar pelo otimismo e acreditar que nós estamos vendo o jogo nos seus primeiros passos. É a forma mais básica do básico, do básico do jogo. Eu acredito que ele vai evoluir muito ainda antes de sua versão final. Mas vendo essas animações assim, em câmera lenta, quando você pode ver todos os detalhes, esses designs de plástico, eles parecem de plástico, brilhoso demais, colorido, não muito definido, não tô vendo texturas em alta definição aqui, o cenário é tedioso e não tem nada, não tem vida, não tem cor, não tem nada acontecendo ali. O design do Kyo é o mais genérico que ele já foi, embora que o não seja um personagem necessariamente empolgante. E o Yori, a versão mais genérica do Yori também. Eles parecem colegiais, parece que realmente é King of Fighters Kids, sabe? Mas a gente não sabe nada sobre esse jogo ainda, não dá pra condenar o jogo ainda. É um anúncio, foi o trailer do anúncio, King of Fighters está vivo. E nós vamos ter King of Fighters 14, que é o próximo jogo na saga. E eu não sei se isso é bom, eu não sei se isso é ruim, eu sei que esse é o jogo que nós estamos vendo agora. Nós não sabemos o sistema, nós não sabemos se o jogo acontece num plano 2D ou se é num plano 3D, nós só não sabemos se é Maximum Impact 2, que já é um jogo de luta 3D que existe, King of Fighters, que não é muito bom. Mas esse é o novo King of Fighters que nós temos. E, honestamente, vendo agora o trailer em câmera lenta com mais atenção, eu não estou particularmente empolgado. Mas eu gostaria de saber a opinião de vocês. O que vocês acharam do anúncio, o que vocês acharam do trailer? Bota seus comentários aí, por favor, porque eu realmente gostaria de saber. A qualidade dos modelos dos personagens, pra mim, está muito baixa. Eu esperava melhor do que isso. As animações não achei nada muito especial, os efeitos não me parecem muito especiais. Parece algo completamente básico e amador, cara. Parece um jogo feito por fã. Parece algo feito por fã. Não parece que tem dinheiro investido nesse jogo. E honestamente, quando eu penso nos outros personagens, Goro Daimon, Mai Shiranui, Terry Bogard, nesse nível de gráfico, eu não fico nem um pouco empolgado. E o fato de que Kyo tem as suas chamas, mas Yori não tem as dele. Estranho. Estranho, mas ok. É King of Fighters 14 chegando pra vocês. Então, por favor, deixem seus comentários abaixo e me digam o que vocês gostariam desse jogo. Que personagens mecânicas vocês esperariam ver desse jogo? Você jogou King of Fighters 13? Você acompanha a história da série?
para onde você gostaria de ver esse jogo indo? Esse é o caminho correto? Seria o correto fazer 2D? Seria como fazer Guilty Gear Xrd? Seria Street Fighter? Seria Tekken? Qual seria o futuro correto para The King of Fighters 14? Eu passo a pergunta para vocês, porque nós temos só 20 segundos de vídeo e não dá para saber nada. Eu vou ficando por aqui, pessoal. Então, muito obrigado por curtir esse vídeo, muito obrigado por assistir o canal Caps Lock. Se inscreva se você ainda não for inscrito, porque vai ter muito mais vídeos aqui no canal, com toda certeza, sobre a Tokyo Game Show 2015. Muito obrigado a você, e eu espero ver você no próximo vídeo.